Meus amores, agora a gente vai fazer um olho de um tamanho maior, só para a gente entender essa questão de pálpebra, de movimento do olho, antes de colocar na escultura, tá? Eu vou usar uma bolinha de isopor, mas você pode fazer com biscuit mesmo. Faz uma bolinha assim, tá? Eu vou usar assim mais por questão didática, porque se eu fizer a bolinha agora não vai secar. E aí, para a gente modelar as pálpebras, eu preciso que esteja 100% seca, tá? Vamos lá então. Primeira coisa que eu vou fazer aqui, eu vou forrar a parte de trás dessa base de acrílico com massa para encaixar essa bolinha ali onde vai ser os olhos, né? E o que acontece? Eu aconselho, sinceramente, que vocês façam esse exercício. É muito, muito importante, tá? Muito importante mesmo. Ó, vou abrir um pedaço de massa, vou abrir aqui. Se não tiver base de acrílico, pode fazer em outra base, pode fazer um MDF, não tem problema. E aí eu vou abrir aqui a massa para que ela dê firmeza ali na bolinha para a gente colocar. Isso aqui é como se a gente estivesse fazendo num rosto mesmo, só que em tamanho maior, né? Deixa eu só arrumar aqui do lado. Abrir ela aqui. Vou pegar o rolinho. Isso aqui é como se fosse essa região do rosto que a gente colocou ali na escultura agora, né? Aquele buraquinho ali, a região do rosto para encaixar os olhos. Beleza. Imagina que aqui é aquele buraco do crânio aonde a gente encaixou os olhos na escultura, tá? Eu só vou fechar a massa um pouco para não ficar soltando e a gente ter liberdade de modelar. Beleza. Os olhos, o olho, né, no caso, tá aqui. Agora vou pegar um pedaço de massa e vou começar a montar a pálpebra. Uma coisa que eu quero falar para vocês é o seguinte. Observe essa referência aqui. A nossa pálpebra superior, ela é levemente mais inclinada para frente do que a pálpebra inferior, tá? Ela não é reta, ela tem uma inclinação. Se a pálpebra inferior tiver mais para frente do que a superior, alguma coisa tá errada. Então, a gente tem essa inclinação aqui dos olhos, certo? Outra coisa que eu quero que vocês observem é o seguinte: um olho, essa parte de baixo aqui, a parte da pálpebra inferior, ela é por baixo da pálpebra superior, tá vendo? Ela é por baixo. Quero que vocês observem uma coisa sobre a íris também. A íris dos olhos, ela é pequena, relativamente pequena, e ela não fica toda exposta. Se ela aparecesse inteira, ela ia estar com cara de assustada, né? Então, não fica toda exposta, ela fica só uma parte. Aqui a gente tem o canal lacrimal dos olhos, essa região aqui. Esse risco aqui em cima é a dobra entre a pálpebra e o volume da sobrancelha, que é esse volume aqui, tá? Da pele que fica aqui embaixo. E a gente tem que pensar que quando tiver na escultura, a gente tem essa distância aqui entre o olho e o nariz. A gente consegue ver o olho de lado, porque essa parte aqui, ó, é afundado no crânio. Mas aqui a gente tem o osso. Então aqui fica alto. De lado você consegue ver o olho. Então não faça um olho reto, achatado. Não faça a pálpebra de cima para trás, recuada, ela é mais para frente do que a de baixo. A de baixo fica por dentro da pálpebra superior, tá? São alguns detalhes que você vai observar ao longo da escultura, mas que são importantes você anotar também, tá? O que que eu vou fazer aqui agora? Vou colocar. Eu vou primeiro, inicialmente, colocar um volume em volta desse olho.
Deixa eu só pegar uma massa aqui. Vou colocar um volume aqui nessa parte de baixo. E vou colocar esse volume aqui. E o que que é esse volume, Carol? Vou te mostrar. Esse volume baixo que eu tô colocando agora é esse osso que a gente tem nessa região aqui de baixo, aonde forma aquela maçã do rosto, né? É esse volume aqui. Agora eu vou colocar um volume em cima, que vai ser esse volume supraciliar aqui em cima dos olhos. Vou colocar embaixo e em cima, para que fique a cavidade como se fosse mesmo realmente o buraco dos olhos dela, né? Vou só fechar aqui para ele não ficar soltando. Ó. E agora vou colocar esse volume aqui. Na verdade tá pequeno, mas não tem problema, depois a gente aumenta. Como se fosse o volume da linha ali supraciliar, a parte de cima dos olhos, tá? Aqui é como se ficasse o nariz e aqui o final do rosto. Vou pegar agora um pouco de massa, ó. Esse volume de cima foi isso que eu coloquei aqui agora. E esse aqui foi esse osso aqui de baixo que eu coloquei. Vou pegar um volume de massa aqui, uma quantidade de massa, e vou colocar nos olhos dela ali. Vou abrir. E vou. Colocar aqui nos olhos dela. Isso aqui é a pálpebra inferior, tá? A gente coloca esse volume. Vem aqui. Tira as marcações, une no rosto. Vou deixar ele afundado aqui do lado, acompanhando a bolinha dos olhos, tá? Muito importante. E aí a gente vai ter que observar a referência. No caso dela, eu vou pegar essa referência aqui, porque eu acho que... Deixa eu pegar uma foto dela que é melhor, que você já visualiza. A gente tem que olhar o formato, o desenho que essa pálpebra faz. É muito, muito importante. Ela não é uma pálpebra muito reta. Então, a gente vai vir aqui, vai dar uma marcadinha, ó. Dá uma marcadinha aqui. Vou afundar um pouco. Aqui, eu vou fazer a marcação do canal lacrimal. Isso aqui a gente vai fazer na escultura também, tá? Por isso que é interessante estudar num tamanho maior, porque a gente visualiza melhor, né? Tem uma noção bem melhor do que é o olho dela. Tá assim, inicialmente, a gente vai colocar agora a pálpebra superior e vamos analisar as medidas. Aqui, ó, observando a foto dela, a gente nota que ela não tem muito marcada essa parte aqui da bolsa, né? Da olheira aqui, dessa parte embaixo do olho. A pálpebra dela, ela é quase reta ali. Então, a gente vai fazer o seguinte: a gente vai vir aqui e vai marcar com a ferramenta. Eu tô usando o pincel modelador, mas você pode, por exemplo, usar uma esteca, ó. É a mesma função, tá? Aqui eu vou dar uma levantadinha, dar mais uma levantadinha. E agora eu vou colocar a pálpebra superior. Olha o desenho que a pálpebra dela faz. Ele vem aqui, ó, pontudo,
dá uma volta maior aqui e acaba aqui embaixo. E a gente vai fazer esse contorno no olho dela também. Vou pegar um pedaço de massa e vou colocar aqui. Você pode também, ó, se você achar mais fácil, fazer o seguinte, ó, menor. Menor, né? Dá uma achatada. Deixa uma ponta aqui, que vai ser a parte que vai encontrar o canal lacrimal. E vamos colocar nesse olho aqui. Ó. É isso aqui que a gente vai fazer na escultura também, tá? Por isso que é muito importante que você faça esse exercício com ele um pouco maior. Muito importante. Deixa eu só unir aqui. Porque quando a gente fizer em tamanho reduzido, você não vai ter dificuldade, né? Vou pegar um pouco de água aqui e vou umedecer para que eu consiga unir nessa região aqui dos olhos. Tirar a marcação aqui. Como é uma peça solta, a gente tem um pouquinho de dificuldade de visualizar inicialmente, mas tá bem tranquilo, tá bem legal. E eu acredito que você consiga ver um olho aqui, né? Então, você vai fazer isso e eu quero que você faça no mínimo, 4 vezes esse exercício, que é muito importante para você mentalizar os olhos. Aqui, ó, eu vou descer um pouco a pálpebra dela, que é um pouco caída. Vou apertar aqui e vou vir aqui de novo, ó. Vou ter que afundar mais um pouquinho aqui, ficou para frente. Tá subindo aqui bem de leve. Aí agora eu vou umedecer a pontinha da agulha, vou fazer a marcação do canal lacrimal, com a agulha mesmo, com a pontinha dela, tá vendo? Vou arredondar mais aqui, porque o olho dela é mais arredondado. Marquei. Aqui, você pode afundar mais um pouquinho essa pálpebra inferior. Deixa eu pegar outra ferramenta. Peguei a esteca, umedeci. Afundei e vou ajeitando o formato do olho dela. Tem a marcaçãozinha aqui embaixo. Só dar uma apertadinha. E aqui a gente tem a pálpebra superior. Deixa eu só umedecer aqui e alisar essa marcação. Dá uma apertadinha aqui bem de leve, só para dar uma marcadinha ali. E tô observando a referência. O tempo todo de olho na referência, tá? Muito importante. Olho de lado, vê se tá proporcional, se tá tudo ok, vou ajeitando. E agora a gente vai pegar e vai colocar o volume superior ali, como se fosse o volume da sobrancelha dela mesmo, sabe? Ó, a gente fez essa parte aqui, e agora a gente vai colocar esse volume aqui. Colocando esse volume aqui, fica bem legal que a gente consegue visualizar melhor os olhos.
gente vai pegar um pouco de massa, vai fazer esse formato aqui. Colocar aqui nessa região, olhando a referência, sempre a distância que esse volume tem ali no rosto dela mesmo. Visualizar com água. Aqui eu vou unir a massa. Só para ela não soltar. Como a gente tem o problema do encolhimento do biscuit, o que que a gente vai fazer? Vou pegar uma ferramenta fininha, deixa eu só limpar ela. Umedece. E vem aqui, ó. Vai unindo aqui bem de levezinho. Você pode fazer isso com a esteca também, ó. Umedece ela toda. Vem unindo, mas bem de leve e sem perder a marcação, tá? Ó, agora a gente vem com o cotonete, enfia aqui na água e alisa. Aqui do lado não é tão marcado assim. A gente tira essa região, essa marcação. Ele aparece, mas não tem esse risco que divide. Talvez eu acrescente um pouco mais de volume na pálpebra. Acrescenta um pouco mais de volume. Acrescentando aos poucos, tá? Pra você não ter muito trabalho. Porque depois a gente tem que ficar tirando daquela trabalheira toda. Se você quiser esperar secar a pálpebra de baixo antes de colocar esse volume, pode, tá? Não tem problema. Só limpar minha ferramenta que tá suja. Enfiar o pincel modelador na água, tirar o excesso aqui no dedo. E vou ajeitando. Vou alisar essa parte. Tô arredondando essa parte aqui.
Vamos retornar aos nossos olhos. Ó, eu deixei ele secando aqui um pouquinho, tá vendo? Só que eu observei que a minha pálpebra de cima está um pouco achatada. Então, o que que eu vou fazer? Vou colocar um pouco mais de volume, né? Fazer pouquinha coisa mesmo, tá? Ó, vou pegar aqui a massa. Ó, olha como que ele tá achatado. Vendo, tá reto, tá estranho. Esses tipos de reparo acontece lá na hora que a gente tá colocando na escultura. E tá tudo bem, tá? A gente às vezes precisa fazer alguns reparos, arrumar algumas coisas, mexer aqui, mexer ali. É por isso que eu sempre falo que eu uso muito estilete de precisão. Deixa eu olhar que eu pensei a modelador. Por quê? Porque eu faço muito reparo com a massa seca já, sabe? Eu vou fixar aqui. A única coisa que a gente não pode fazer quando a gente for fazer os reparos é mudar a forma do rosto, né? Isso daí não é interessante. Ó. Deixa eu umedecer aqui também. Vou marcar aqui de novo. Vou pegar agora minha agulha para marcar aqui de novo o canal lacrimal. Dar aquela achatadinha, vou alisar. E aqui, ó, a gente marca de novo a parte da pálpebra. Única coisa que eu peço para vocês aqui é o seguinte: sempre, sempre, sempre observando referências. Pega vários modelos de várias pessoas. Eu vou ver se eu vou disponibilizar alguns modelos para vocês usarem de inspiração. Então é interessante fazer um olho masculino, fazer um olho feminino, fazer um olho de idoso, fazer um olho de criança, para vocês treinarem, tá? Eu acho que pode ser algo muito, muito interessante. Vou arrumar aqui o volume agora. E está pronto o nosso olho de exercício, tá? É isso aí. Só dar mais uma dobradinha aqui. Agora eu vou vir com o cotonete, vou molhar ali e vou alisar. E pronto, tá pronto o nosso olhinho. Aconselho que vocês façam no mínimo quatro desse aqui, tá? Para estudo, muito válido, muito interessante, muito importante, tá bom? Beijo, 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 beijo. Ah! E faz e manda na comunidade do Face, de lado, de frente, de cima, de baixo, tira foto em vários ângulos para que eu consiga corrigir e dar o feedback para vocês, que é tão importante, tá bom, meus amores?
Tarefinha, hein? Não esquece.